Deputado Giovanni Cherini, presidente da Assembleia, que bonita homenagem nós tivemos hoje. Enfim, a partir desse trabalho feito pela Bernadette, uma compilação das falas, dos discursos do ex-deputado Bernardo de Sousa, um verdadeiro tribuno, um grande democrata. Ficamos muito felizes. Quando eu assumi aqui, você sabe, Casagrande, que eu disse que nós íamos fazer um esforço muito grande para produzir notícia boa. E esta é uma notícia boa, trazer o Bernardo aqui, mesmo com as condições difíceis de saúde dele, mas ele recebeu essa homenagem e se emocionou, porque ele bateu palmas, ele recebeu o livro, ele levantou o livro, fazendo aquele ativismo, mesmo nas condições que ele está hoje, aquele ativismo que ele teve aqui no parlamento. Eu fui colega dele e ele todos os dias usava a tribuna quando ele estava aqui. Ele apresentava projetos, ele discutia as coisas com profundidade, com grande conhecimento. Então, um dos melhores deputados que a Assembleia Legislativa teve na sua história, sem sombra de dúvida. Eu acho que essa homenagem é uma homenagem muito oportuna, merecida, e a casa está de parabéns, porque hoje trouxe essa figura tão importante na vida política do Rio Grande do Sul, com um livro da sua história, através dos seus discursos, através da sua palavra na tribuna. Um abraço. Obrigado. Saúde, fé e amor no coração. Minha querida ex-deputada Hilda de Sousa fez um belíssimo, olha, eu me emocionei junto contigo e com todos os presentes, nas lembranças da história, da vida do Bernardo de Sousa. Eu fui um privilegiado como repórter aqui nessa casa nos anos 90, de ter acompanhado o Bernardo na tribuna, de ter te acompanhado a parceria de vocês em prol de um Estado melhor, de um Estado onde os interesses do homem público estivessem acima dos interesses privados. A gente vê tanta coisa ruim hoje, né, Hilda? Que bonita homenagem. Nós estamos realmente muito contentes com essa oportunidade de oferecer àqueles que ainda acreditam na política como instrumento eficaz de transformação e de mudança social, oferecer a pregação do Bernardo. Numa compilação extremamente cuidada que a Bernadette fez, estabelecendo uma cronologia, estabelecendo uma temática que separava as grandes preocupações dele, com esta tônica que tu acabas de dizer, a supremacia do interesse público sobre o interesse privado. Este foi o grande mote do Bernardo como homem público, luta pela qual ele batalhou muito, mas que lamentavelmente no Brasil de hoje parece ter poucos seguidores, não é, Diego? Que eu costumo dizer o seguinte, que falta que faz um Bernardo? Eu acho, e eu disse na minha manifestação que eu tenho uma opinião política sobre o Bernardo, não é uma opinião afetuosa, porque ele é meu marido, é uma opinião política, e eu reconheço nele uma das melhores figuras da vida pública do Rio Grande do Sul e até mesmo do Brasil. Tu sabes que nos anos 90, em determinado momento, fui morar em Nova York e estava como correspondente de rádio aqui, e um dia recebo um telefonema do Bernardo, estou dividindo isso com o telespectador: Diego, estou indo para Nova York buscar meu filho, que está terminando um estudo de inglês e tal. Vamos sair para tomar um café, a gente se conhecia daqui. E foi uma coisa realmente fantástica. Eu pude privar algumas horas ali. Jantaram no Little Italy, não? Foi. Fomos ali. Eu fiquei com inveja de vocês. Fomos a Little Italy, conversamos, tomamos vinho, batemos papo. E ele era um homem público de primeira linha, sabe? Faz falta. Como é que está o Bernardo hoje? Ele compreendeu esta homenagem, apesar do Parkinson hoje aqui, Hilda? Compreendeu perfeitamente. A doença do Bernardo, na verdade, não é Parkinson. Ela é muito mais cruel do que o Parkinson. Ela não é tratável como o Parkinson. Na época se falou em Parkinson Plus, né? Isso significa uma outra terminologia para diferenciar essas moléstias. A dele é uma doença neurológica, degenerativa, progressiva, que se chama paralisia supranuclear progressiva.
progressivo. Ela ataca vários órgãos e o cérebro especialmente, como o cérebro comanda muitas coisas no corpo humano, então ele não fala mais, não caminha mais, não se alimenta mais, mas ele mantém íntegra, por exemplo, a memória. Ele te vê e sabe que tu és o Diego Casagrande. Ele pode não conseguir formular exatamente de que maneira ele te conhece, porque, mas ele tem a integridade da memória. E isso é muito bom. Ele hoje pôde aproveitar a afetividade toda, né, desta cerimônia, não é? E pôde, com certeza, se orgulhar do gesto dos companheiros de partido que mandaram, que bancaram essa edição, para que as palavras dele, para que a pregação dele, para que o discurso dele, o trabalho jurídico que ele produziu dessa casa, possa ser compartilhado com mais gente e não só conosco, que somos militantes partidários. Deixa eu te dar um beijo. Olha, obrigada. Todo o meu carinho, viu? Obrigada, Diego. Muito obrigada. Fiquei muito feliz com Você essa homenagem. Você sabe que eu te aprecio muito de longa data e lamento muito que a gente tenha perdido o convívio, que sempre foi tão proveitoso, tão inteligente, sempre me fez muito bem. Hilda de Souza. A palavra como instrumento de justiça, organizado pela minha querida Bernadette Bestani, que está aqui comigo, é uma compilação dos discursos do nosso querido Bernardo Souza, que foi deputado, foi prefeito, foi líder estudantil, enfim. Mas, sobretudo, eu pude conviver, Bernadette, nos anos 90 com o Bernardo aqui. E que falta que faz um Bernardo nos dias de hoje. Quero te dar os parabéns, enfim, por esse material belíssimo que tu estás entregando à sociedade. Obrigada, Diego. Belíssima é a obra do Bernardo. Eu apenas compilei aquilo que eu, os textos, dividi em temas. Todo o trabalho dele, toda a fala dele de plenário, dividi em temas para evidenciar a qualidade do parlamentar e creio ter conseguido. Tu fizeste uma busca nos anais da Assembleia. Sim. Nos anais da Assembleia eu busquei os 10 anos de plenário, que foi de 1995 a 2004. Então eu fiz essa busca nesses 10 anos, eu li mais ou menos umas 2.000 peças de oratória, de fala, e selecionei, primeiro dividi em temas, e daí selecionei aqueles textos significativos, os textos que mostravam o estilo, inclusive linguístico, do Bernardo, porque o Bernardo era um cara que se repetia muito, até o deputado Paulo Adoni falou isso, ele era muito enfático e quase obsessivo em ser entendido, em fazer com que todas as pessoas pudessem entender o que significava cada projeto para a vida delas. O que te chamou mais atenção nos discursos, na personalidade do Bernardo? A coerência, porque como eu fiz um trabalho cronológico de cada tema, isso é muito impressionante, como ele é um cara que se mantém, por exemplo, ele sempre foi contra o aumento de impostos, desde o início, e se manteve assim, e teve alguns problemas, porque às vezes ele era da base governista, daí lá vinha um projeto de aumento de impostos, então ele comprava a briga. Isso não tem preço, né? Não tem preço, coerência em homem público. Público é tudo, é o que ele diz, eu diria, eu faria hoje, tudo de novo. Bom, tem um outro trecho aqui, muito interessante, a defesa que o Bernardo sistematicamente fazia da liberdade de imprensa e de expressão, inclusive por conta de uma invasão ao jornal Zero Hora, tem discurso dele aqui que tu colocaste, em que ele diz o seguinte: não existe liberdade de pensamento sem a liberdade de se opinar. Estão casadas. Dizer que tem liberdade de pensamento e se criticar quem opina, não, são coisas que não casam. Ele era intransigente nisso, né? Um pregador da liberdade. Ele era um pregador da liberdade de expressão. Sempre defendeu o que ele sempre dizia, não, do Voltaire, aquela frase, né? Não concordo com o que dizes, mas defendo até o fim o direito de dizê-las. Ele tinha isso como um tema dele, né? Meus parabéns, eu. Obrigada, Diego. Cumprimentos. Obrigada. Thank you.